Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Tô aqui trazendo pra vocês mais um GTA. GTA não. GTA não. É mais um Red Dead Redemption 2. No caso aqui, Red Dead Online. Estamos aqui em Blackwater. E a gente tem que fazer a missão. Eu vou terminar aqui. Ó, vamos pra Rhodes. Que é pra onde a gente tem que ir. Vou ficar 5 dólares pra ir pra Rhodes. Tá bom. A gente tá aqui na DLC da fronteira, certo? Eu tô fazendo aqui a última parte da DLC que tem que ser feita. Certo, que é ir liberar o caçador de recompensas. Até agora vocês viram, a gente não tivemos nenhuma cobrança, apesar de que eles falaram que iria ser 15 moedas, né, para manter para fazer essa cobrança, né? Engraçado que eu tinha pele no meu cavalo. Que eu fui, é porque eu saí. Daí, não sei. Mas não me importa. Vamos aqui conversar aqui com. Aí, beleza. Mais um que a gente não vai pagar nada pra liberar, tá vendo? Beleza, gente. Aproxime-se do mural de procurados para comprar a licença de caçador. Mural de procurados.
Nós temos essa aqui, Meredith Hopkins. Atirou e matou o seu vizinho fazendeiro. Numa ação, não. Num ato de violência. No, né, o garoto foi pego invadindo a propriedade, tá? Vagrancy, unpaid rent. Esse aqui, Isaac Townshend. Vagrancy, não sei o que que é. Aluguéis não pagos e por matar a sua prima, que era uma notada cantora, beleza. O cartaz é recomendado para donos de carroças de apreensão ou jogadores com parte de bando. Barbarella Alcazar. Esse da Barbarella Alcazar, ele é. Como é que a gente faz com o negócio de carroça? Que a gente sai do coisa. É bem isso que eu quero, não. São 13 morais procurado. É, vamos para onde que eu tenho um estábulo aqui perto. Provavelmente o estábulo não vai me dar uma carroça. Vamos pegar um cartaz simples aqui. Eu vou. No dia todo dia a gente tem. Vou ter que fazer um desses. Vamos pegar essa mulher primeiro. Falam viva ou morta? Na capturado vivo ganha dá mais do que morto, né? Vou chegar primeiro na encruzilhada do que eu. Eu não tô falando.
É porque eu tô prestando atenção no mapa, não tô prestando atenção no caminho, né? Eu não vi com relação a. Ah, tá aqui perto, aqui ela vai pela. É, ela ficou. Eu matei o cavalo. Vamos lá. Olha lá, mata.
Cara, o cavalo tá quase sem. Quase sem vida. É, botou ali, acertar. Vamos lá, tem que voltar para Rhodes. Vamos lá, né? Ah, tá. Esse aqui tem que entregar no xerife de Valentine. Ah, legal. Dá mais 6 minutos pra entregar. Ah, gente. Aí, beleza. Pegamos aqui a dela. As fotos são mais ou menos parecidas, né? Tá, eu preciso de um estábulo. Vamos pro estábulo aqui. Temos o estábulo. É, a gente tem um estábulo aqui no final da. Vamos ver se a gente pega aqui um. Eu não sei se aqui a gente pega a carroça. Olha, aumentaram. Caraca, cara, aumentaram a baia para 10 cavados. Olha, legal.
Aí eu tenho esse aqui, o Tennessee Walker. Nosso querido Andaluz. Cara, a próxima baia. Cara, tá vendo? Cada baia. Por sangue inglês. Esse Andaluz, ele tá mais. A gente tem, eu tenho que ter dois. Eu preciso ter um cavalo de tração. Né? Aí depois a gente. Aqui, veículos. Comprar veículos. Ah, eu só consigo comprar. Tem que chegar a nível 10, olha. Ou melhor, a gente tem que ir fazendo devagarzinho. Subindo de nível. Pô, legal. Aí já é uma coisa. Cara, eu tava lá no estábulo, eu vim parar aqui. Coisa de retardado. Gente, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreva no canal. Até a próxima. Mais vídeo. Valeu. Galera, eu sei que terminei aqui o vídeo aqui. Já tinha me despedido do coisa. Vocês estão vendo aqui, tô aqui caçando aqui. Fiz uma missão, tô caçando a missão. Olha só o que eu encontrei. A carroça. Ela tá indo só. Tá indo. Sozinha. Só tá os cavalos só. Não tem. Olha lá, não tem NCP usando. Tá louco, gente. Não, essa é histórica. Olha lá. Não tem uma pessoa andando dentro das carroças. Ó, mais uma tá pura. Algum erro de loading. Tá vendo o que aconteceu? Não sei o que que é. Eu não tô vendo um personagem aqui. Tá vendo? Um NCP. Vamos lá pra entregar aqui. Tá louco, gente. Limpar o cavalo. Ah lá. Sumiu na minha frente. Aqui ainda tem alguma coisa que é acontecendo.
Tá, tem umas coisas que acontecem assim, igual essa daqui, eu não sei o que fazer, sinceramente. Bem, deixa pra lá. Vamos pegar mais uma carroça aqui sem ninguém. Olha lá. O cara tá até ali, mas não tem ninguém. Tá louco. Gente, vou. Bem, depois a gente vê isso aqui com calma, certo? Bem, eu fui, gente. Até o próximo vídeo. Valeu.